Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje você vai acompanhar o processo acelerado completo da criação de um personagem 3D no Blender, que é esse programinha gratuito, sensacional, incrível de 3D e que irá para o meu jogo mobile Strongberry versus Zomberries, o primeiro game no universo das frutas guerreiras de Strawberry Warriors. Como você pode ver, tem muitos nomes em inglês nesse canal, né? O jogo está sendo feito em parceria com o estúdio Aurecas, que tem a incrível paciência de me esperar fazer cada um desses personagens. Mas agora estamos engatando e eu quero muito compartilhar com vocês cada etapa desse projeto. E para começar esse vídeo, eu já vou avisar que estamos nos aproximando do final da promoção especial de lançamento com 58% de desconto no curso de criação de personagens 3D completos no Blender. Com o magnífico Sebastian Cavazzoli, o mito do Blender, nós montamos juntos mais de 17 horas de conteúdo em vídeo para você aprender todas essas etapas apresentadas nesse trabalho aqui, nesse vídeo desse personagem aqui hoje. Indo desde a modelagem 3D, né, começando ali também com os model sheets, modelagem 3D, a parte da texturização, do rigging, tudo isso daí. E se você quer começar a entrar nesse mundo, eu tenho certeza que esse conteúdo vai ser a base mais importante que você vai conferir. Dá uma olhadinha no link aqui na descrição, que tem umas aulas gratuitas liberadas por lá também, beleza? Pessoal, eu também sou iniciante, né? Tanto por isso que esse curso com o Sebastian Cavazzoli tem o Sebastian Cavazzoli. Ele é o cara que realmente sabe a essência e todo esse processo de uma forma muito mais profunda, que tem muito mais experiência do que eu. E pessoal, eu acho que depois desses meus 7 projetos aqui que vieram para o canal também, feitos aqui com pintura digital dentro do Blender, eu sinto que eu tô começando a ganhar aquela velocidade que eu tava querendo. É o resultado de acumular experiência em resolver o mesmo conjunto de problemas e tarefas, né? Apesar de alguns soluços aqui e ali, a experiência de resolver tudo isso tá começando a ficar muito melhor, né? Etapa por etapa, sem muitos problemas, sem ter que pesquisar como que lembra, como é que faz, eu só tô mandando ver. E esse foi um personagem que eu fiz em um único dia, mesmo que eu tenha ficado ali até as 5 da manhã fazendo, né? Mas eu comecei ele de noite também, então me dá um desconto aí, cara. E eu tenho certeza que continuando nesse ritmo até o final desse projeto, eu estarei muito mais preparado para encarar outros desafios ainda mais ousados e difíceis com velocidade, né? Não só penando em tudo ali. Desafio não é sofrer, né, galera? Desafio é fazer coisas que estão além daquilo que a gente já fez antes. Eu acho que isso é uma coisa muito legal que esse projeto já é para mim, né? É essa ideia de superação, de não só fazer um personagem em 3D dar certo, mas fazer vários e montar algo muito legal com eles todos juntos. Algo que com certeza tem melhorado muito comigo hoje é a percepção de como construir a malha 3D, né? Nessa modelagem vértice a vértice que eu tô fazendo aqui direto pelo Blender, eu andei vendo também alguns outros modelos e observando decisões de topologia, mas a questão é que hoje eu consigo imaginar a malha muito mais fácil logo de cara, tanto que eu também fiz ali um planejamentinho, como o Sebastian instrui a gente a fazer no curso também, logo ali no model sheet eu já dei uma planejada, e esse planejamento hoje pra mim tá muito mais facilitado, isso me deixa muito feliz de pensar nesses loops e nessas coisas. Muitos de vocês estão aguardando os luteadores 3D, que foi ali os personagens que vocês criaram para o último desafio personagens, e galera, eu prometo que na próxima semana nós teremos nosso primeiro personagem deles, não, né? Teve do Máscara logo depois. Eu queria muito ver se a gente conseguia trazer 2 trabalhos 3D por semana, porque aí dava pra fazer algo do jogo e essas coisas diferentes com personagens que vocês desenharam e criaram também. Eu acho que a gente pode fazer tudo isso daí e, lógico, né, continuar ali incluindo as nossas pinturas e estudos que ainda vão rolar aqui no canal, com certeza. Falando nisso, se você é novo por aqui, você tá boiando no negócio, já se inscreve no canal, ativa aquele sininho bonito pra receber as notifications quando tiver conteúdo fresquinho saindo do forno da edição. Galera, o desafio personagens ficou um pouquinho solto essa semana, eu não consegui publicar as imagens nas redes sociais sobre exatamente, né, o tom, o tema e não sei o que, os estudos de thumbnail, né, com Venom, por causa da correria aqui, mas nós faremos algo muito legal para a próxima semana também. Eu tô querendo fazer essa live hoje à noite, na quinta-feira, então fica ligadão aí, se não tiver eu aviso, se tiver me espera que eu aparecerei. Galera, nesse vídeo também eu quero fazer
uma reflexão um pouco doida, talvez seja um pouco fora do assunto nesse começo de vídeo, mas tem um certo conjunto de coisas da humanidade que parecem inexistentes ou irrelevantes, algo típico da ficção, até o momento em que elas de fato ocorrem na nossa proximidade, seja com a nossa família ou conosco mesmo, né? E ainda assim, eu acho que a ficha demora um pouco pra cair, o que é especialmente o meu caso, né? Eu tenho a ficha muito lenta, mas quando cai, eu acho que cai de verdade. Nesse sentido, eu quero dizer sobre algo que faz uma parte super comum, não só da história da humanidade, mas também da história da vida de cada um de nós e de nossas famílias. São as doenças. Não só a doença, mas todo esse aspecto de tragédia que vem dessa coisa maluca que te pega e te machuca, né? E você não tem muito o que fazer sobre isso. Eu acho que esse é um dos motivos pelo qual a ideia de infecção zumbi, desse apocalipse zumbi, dessa coisa que acaba destruindo até a sociedade inteira, me parecem, assim, catárticas, né? Eu nem sei se eu tô usando essa palavra da forma mais correta, mas essa sensação quase que libertadora de ver esse tema sendo tratado, né? Ao invés de simplesmente esquecido ou não comentado. Eu sinto que essa noção, né, de que existe já na natureza uma gama gigantesca, variada e múltipla de entidades vivas ou não, cuja única existência ou quase que propósito é infectar, destruir e se reproduzir a qualquer custo. Essa é uma ideia muito bizarra pra mim. São literalmente monstros de verdade, né? Pra além da ficção, para além daqueles que a gente inventa, tem esses que estão aí de verdade, realmente causando dor, sofrimento e morte. Hoje, em especial, o que me aflige nesse campo das ideias sobre as doenças são os vírus, né? Em especial aqueles que nunca abandonam a pessoa, né? E podem a qualquer momento ali, quando o sistema imunológico ceder, voltar, reativar e causar sintomas novamente, né? Um dos exemplos é o vírus da catapora, né, que você pega quando é criança, e ele pode voltar depois como herpes zoster, né, porque é o varicela zoster, é o mesmo vírus, viram condições diferentes, porque a catapora, né, uma vez que você pega ela, ela se esconde nos seus gânglios nervosos e o bagulho sabe pra onde ir, pra fugir de toda tentativa de ser, né, de contenção ali do nosso sistema imunológico, de tudo, de remédio, de doença. A gente simplesmente não tem o que fazer, uma vez que você contraiu, ele vai estar pra sempre contigo. Esse vislumbre, né, de que ainda existem outros vírus que funcionam praticamente da mesma forma, mas que são ainda mais letais, como o próprio HIV, é pra mim ainda mais estranho, pessoal. Essas coisinhas moleculares, essas receitinhas de bolo que simplesmente usam as nossas células pra fazer o que eles quiserem. Eu não sei, pessoal, é algo tão ruim, tão errado de existir, tão nefasto, que dá uma certa aflição existencial pra mim. O mundo não é um local feito para nos receber, né? Confortável e adequado. É um bagulho hostil, maluco, recheado de perigo. E eu acho que essa visão urbana e protegida que a gente tem da família, da higiene e do... não sei. Eu sinto que desprepara um pouquinho a gente para relembrar dessa implacabilidade desinteressada e inerte quase da natureza, né? Curiosamente, aquele filme que saiu pela Netflix, O Aniquilação, reflete muito mesmo algumas das coisas que eu venho sentindo com relação a esse mundo das doenças, que pra mim não tem me causado muito sofrimento, mas pra muita gente que eu amo mesmo é fonte constante de sofrimento, né? Então, e eu acho que isso é o que mais me machuca também. É uma coisa meio Vingadores, né? O pior não era que todo mundo tinha morrido, mas que eu tinha sobrevivido. Essa ideia também, né? De quanta coisa as pessoas que eu gosto têm que passar enquanto eu estou bem, né? Então, criar esses zumbizinhos pro game, pessoal, pode parecer uma decisão só de, ai, Guilherme, que clichê, mas eu sinto que esses zumbizinhos, esses indivíduozinhos contaminados, essa representação da implacabilidade de uma condição externa que vem e desola, eu acho que tem um significado um pouco mais profundo pra mim. Pode não ser muito positivo, mas ele é muito catártico pra mim. E eu quero muito trabalhar com esses aspectos no jogo também e ver o que, que eu consigo pensar aí como um protótipo de mensagem. Eu acho que a gente pode tentar fazer algo parecido com isso.
E esse é o nosso zumbizinho 3D, o nosso primeiro Zomberry aqui, um moranguinho infectado. Algo que eu quis fazer questão com esse primeiro vilão é que ele tivesse uma cara de triste. Eu não queria que ele tivesse uma cara de raiva ou de bravo. Talvez o mais grandão possa ter essa cara mais furiosa, mas eu queria muito que esse daí tivesse uma cara de vítima. É isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham curtido mais este vídeo com o projeto 3D aqui no canal Rush Rush. A gente se vê no próximo. Valeu e falou!